Trouxe o café. Já estou indo. Queria dizer adeus. Cavalheiros, tudo de novo. Tudo de bom, se cuidem, boa sorte e adeus. Foi legal. Aqui está, senhor. Obrigado. É um prazer. O guarda-costas e a primeira-dama. Versão brasileira, Mega Som. Eu estou aqui para ver o diretor do serviço secreto. Tudo bem, obrigado. Tem algum lugar onde eu possa deixar as minhas malas? Sim, pode deixar ali dentro. Obrigado. Tudo bem. Parabéns, Doug. Fez um trabalho incrível e numa missão difícil. Obrigado, senhor. Não foi tão difícil, realmente. Somersville, Ohio, não é exatamente o centro do mundo, é claro, mas é um lugar muito bonito e sossegado. E cuidar da senhora Carlyle também me permitiu trabalhar no meu mestrado. Ah, ótimo. É claro, agora eu espero uma tarefa mais ativa.